Olá malta e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estou aqui de cara lavada porque nós hoje vamos ter aqui um desafio. Já há muito tempo que não faço assim um desafio de maquilhagem, portanto hoje é o dia. Aliás, a última vez que eu fiz assim um desafio de maquilhagem aqui no canal foi aquele em que eu me maquilhei através de um filtro do TikTok que faz com que as coisas fiquem todas distorcidas. E meu Deus, esse vídeo foi muito difícil. Aliás, o vídeo não, a maquilhagem foi muito difícil de fazer. E digamos, também não ficou muito bonita. E então hoje eu trago-vos um desafio do género. Eu vi este vídeo inicialmente no canal da Soph. Vocês sabem que eu sou bem fã da Soph, não é? Eu estou sempre a falar da paleta de iluminadores dela. E ela fez este vídeo no canal dela, entretanto a Nikki Tutorials também já fez e o James Charles também já fez. E então este vídeo consiste em... Bem, vamos ver se eu me consigo explicar bem. Nós só podemos tocar nos produtos uma única vez. Ou seja, eu não posso estar constantemente a ir à sombra para retirar mais produto e aplicar no olho. Não! Eu só posso ir lá uma vez e o que for tem que dar para os dois olhos. Meu Deus, eu sinto que isto vai correr muito mal. Calma, como é que eu vou conseguir fazer as minhas sobrancelhas? Como? Ai! Eu meto-me em cada uma, não sei, mas nós já vamos descobrir. Mas antes de começarmos com este vídeo, malta, vocês já sabem o que é que têm que fazer. Deixem o vosso like em baixo, subscrevam o canal e ativem também o sininho das notificações. Sigam-me lá no Instagram, o meu nome do utilizador é Joana Gentil. E agora, sem mais demoras, vamos começar com isto, porque eu confesso que estou um bocadinho ansiosa para ver como é que isto vai correr. Eu experimentei este primer aqui num vídeo que nós tivemos aqui no canal esta semana, onde eu experimentei produtos do TikTok. Se vocês não viram esse vídeo, eu vou deixar aqui em cima para vocês verem. E eu fiquei muito, muito fã deste primer, portanto, vai ser o que eu vou usar. O que eu vou fazer com o primer é... Eu vou esfregar a minha mão, mas vou esfregar bem a minha mão, porque vai ter que estar para a cara toda, só posso vir aqui uma vez, né? Ok, tenho aqui produto, vou tentar espalhá-lo da melhor forma, ok? Espero que dê para a cara toda. Vou aqui tentar espalhar o primer, isto foi muito pouco, ok? Isto foi mesmo muito pouco, eu estou a sentir que não está a dar para cobrir a pele toda, só está aqui nesta zona, aqui não há nada. Está feito, está Deus no comando, vamos continuar. Para as sobrancelhas eu vou utilizar uma pomada, porquê? Porque como raio é que eu vou utilizar uma caneta para preencher as sobrancelhas ou um lápis? Eu acho que só tenho mesmo hipótese de utilizar uma pomada, confesso que também é o meu produto favorito para utilizar nas minhas sobrancelhas. Mas realmente eu acho que é a única opção, porque um lápis não dá só para fazer uma vez, né? Senão vou só fazer dois riscos. Aliás, nem dá para fazer dois, só tinha que fazer assim uma monocelha, só um risco. Vou pegar aqui no pincel e vou então mergulhar bem o meu pincel em produto. Ainda por cima, isto não foi muito boa ideia escolher esta pomada porque já está um bocado seca. Eu pus muito. Malta, vocês estão a entender? Eu tenho produto neste pincel para fazer 50 sobrancelhas. Vou primeiro só escovar aqui a minha sobrancelha e enquanto faço uma reza. Sim, porque este vídeo vai ser feito à base de rezar para que dê certo. Ok, vamos então começar. Ah, este produto está muito seco. Acho que não me vai valer muito ter muito produto no pincel ou não. Vou já aqui para este lado, caso não dê para mais. Ao menos tenho um bocadinho de cada lado. Ah, foi muito. Vai ficar tudo bem, vai ficar tudo bem. Ah, está-me aqui produto de sobrancelhas. Estou a tentar ir com uma mão bem levezinha, que é para isto não ficar too much e não ficar assim um bloco de tinta autêntico. Ok, a sobrancelha não está mal, achava que ia correr pior, estou confiante, né? Daqui a bocado se calhar vou trincar a língua. Já aqui a pensar que maquilhagem é que eu haveria de fazer, acho que vou fazer uma maquilhagem que vocês gostaram bastante e que pediram para eu vos explicar e dizer quais é que eram as cores e quais é que eram as paletas. Eu não sei se foi numa fotografia do Instagram ou se foi aqui num vídeo do YouTube, acho que até foi aqui no YouTube que vocês elogiaram bastante essa maquilhagem que é feita só com esta paleta. Eu estou confiante porque as paletas da Colourpop têm uma boa pigmentação, portanto eu estou confiante que isto vai dar certo e que eu vou conseguir só pôr o pincel uma vez na sombra. Ou se calhar não. Mas antes disso, eu tenho que aplicar corretor na pálpebra. Então, o corretor que eu vou aplicar também vai ser um aqui da Colourpop, que se calhar não foi uma boa escolha, porque ele tem pouco produto. Mas eu estou aqui a rodar bem, que é para ver se sai tudo de uma vez. Pronto, eu só posso utilizar o que está aqui. Vou largar a embalagem. Só vou ficar com isto na mão. E vou então colocar aqui um bocadinho e aqui outro bocadinho. E agora aqui com a Beauty Blender estou a espalhar isto tudo. Eu de vez em quando até costumo de aplicar duas camadas, que não vai ser possível hoje. Vou então agora passar para as sombras e eu vou começar por esta sombra aqui, que é um castanho mais quente, e eu vou aplicar este tom. Eu vou aplicar... Ah, eu ia tirar o excesso, eu não vou tirar o excesso, nada, calma, deixem-me esfregar mais um bocadinho. Vou estar aqui a desperdiçar a sombra. Não vou tirar excesso nenhum. Bem, eu vou aplicar, não sei, aqui na zona do canto externo primeiro, só aqui uma vez. Como é que eu vou esfumar isto? E vou aplicar aqui outra vez. Já está com menos. Ok,
está bom, está a ficar igual. Sinto que vai haver um olho que vai ficar com mais pigmento que outro. O olho onde eu vou primeiro vai ser o que vai ficar mais pigmentado. Estou linda agora, não está? Está super bem esfumada esta maquilhagem. Se calhar não foi boa ideia eu ensinar-vos uma maquilhagem tendo em conta estas condições, né? Porque provavelmente a maquilhagem não vai acabar da mesma forma. Eu sinto que isto já está muito mais escuro do que era suposto. Era suposto isto ser assim um tom mais clarinho, porque eu costumo de aplicar menos quantidade, mas como uma pessoa está com medo que não dê, apliquei se calhar demasiado. Mas vou tentar esfumar e tentar salvar a situação. Até consegui esfumar a sombra minimamente bem. Deste lado até acho que está muito melhor do que deste. Este ficou aqui aquela marca da quantidade excessiva de produto que eu apliquei. Mas se vocês fecharem um bocadinho os olhos, está tudo bom. Vamos passar então para o próximo tom. Eu vou utilizar este tom que é um vermelho, entre o vermelho e o rosa. E vou aplicar aqui um bocadinho e vou pôr aqui mais um bocadinho e vou andar assim de um lado para o outro, que é para que as coisas fiquem iguais. Eu devia ter posto mais, isto está muito clarinho, eu queria que isto ficasse mais vermelho. Eu sinto que aqui à frente não tenho produto praticamente nenhum em comparação com este olho. Agora eu estou aqui com um problema, eu vou aplicar uma sombra metálica, eu normalmente aplico com o dedo. Problema é que normalmente a sombra vai logo quando eu passo a primeira vez com o dedo, ou seja, quando eu chegar ao segundo olho eu não vou ter nada. Já se vê, nós já descobrimos, vou aqui ao vermelho e vou fazer um buraco na sombra, estão a entender? Eu vou fazer um buraco, eu vou tentar pegar a maior quantidade de sombra possível. Olhem este dedo, está carregadinho. E vou aplicar... Era suposto aplicar na pálpebra e não fora, tá? E agora vou aplicar aqui. Eu estou a esticar bastante bem a pálpebra, que é para ver se o peixe rende. Entretanto, já estou aqui a fazer uma bela de uma porcaria, já estou toda suja. Limpei o dedo. Porra, devia ter guardado a sombra no dedo, pode-me fazer falta. E agora? Peguei então no pincel limpo e vou tentar espalhar aquilo que eu tenho, porque não tenho mais do que isto. Isto não está a ficar tão intenso quanto eu gostaria e como ficou da última vez, como vocês gostaram, mas o conceito está cá, ok? Este é o conceito base, é só vocês aplicarem mais quantidade de sombra. Agora, vou utilizar o mesmo pincel, mas vou virar para o outro lado e vou passar aqui nesta sombra dourada, mas vou passar bem, que esta sombra vai ter que salvar o dia, e vou aplicar aqui e aqui. E agora acho que já posso começar então a esfumar. Ai, se calhar isto até tem muito produto. Nunca pensei dizer isto neste vídeo. Nem ficou mal, acho que o problema foi mesmo o vermelho. Eu devia ter aplicado o vermelho com o pincel e não com o dedo, porque com o pincel resultou muito melhor. Estou arrependida da decisão que tomei. Vou só aqui tirar o excesso de sombra que tenho aqui por baixo. É assim, não está propriamente muito bem esfumado, aliás, não está nada muito bem esfumado, mas é o melhor que a pessoa conseguiu tendo em conta a situação. Eu gostava que isto tivesse aqui mais vermelho, está com pouco vermelho a acontecer, com pouco vermelho metálico, mas é o que há, não dá para fazer mais. Eu vou aplicar pestana postiça, porque acho que a pestana postiça salva qualquer olho e vai salvar aqui o dia e a situação. Mas antes disso, vou aplicar aqui a minha máscara de pestanas e aquilo que vier agarrado é o que eu vou ter que utilizar. Não vou poder voltar a colocar o aplicador aqui dentro para buscar mais produto. Não, eu tenho que tirar uma vez e o que vier, vem. Isto é muita pressão. Chegou o momento. Eu vou rodar bem aqui a máscara dentro. Vou tirar e pronto, tudo o que eu tenho. Deixem-me só tirar aqui o excesso. Eu não estou a fazer batota, eu estou a tirar produto, tá? E vou então aplicar nas minhas pestaninhas. Não aconteceu nada, tá bem? Nem ficou mal de todo. Óbvio que se eu não fosse aplicar a pestana postiça, isto não era o suficiente para mim. Eu precisava assim de mais volume, de mais pestana a acontecer. Esperem, eu sei, eu sujei, eu vou limpar. Mas pronto, como é para pôr pestana postiça, acho que está tudo tranquilo. E por falar em pestana postiça, deixem-me vir aqui escolher, porque digamos que eu tenho aqui algumas já utilizadas, deixem-me aqui ver um par. Agora para a cola, eu vou utilizar esta cola aqui da Duo. Eu acho que não vai ser difícil, porque por norma eu só coloco mesmo um bocadinho de cola, acho que o que vem vai ser o suficiente. A dificuldade maior vai ser depois na cara. Aliás, a dificuldade já foi nos olhos, porque eles não ficaram como eu queria, né? Mas na cara também acho que vai ser difícil a nível de base, corretor, malta, corretor. Eu sou aquela pessoa que mete 3 camadas de corretor. Como raio é que eu vou conseguir pôr pouco corretor? Vocês estão a ver as minhas olheiras? Eu dormi muito pouco, acordaram-me super cedo hoje porque estavam a tocar a minha campainha freneticamente. Eu não consegui dormir mais. Vou fazer o seguinte, vou tirar então o produto, está aqui, vou arrumar a embalagem e assim vou poder utilizar sempre o que está aqui. Escuso já de pôr nas duas pestanas. Eu vou tentar, vamos lá ver se já secou. Eu acho que a cola ainda não secou, foi muito rápido. Sabe porquê? Porque eu não quero que isto seque aqui, então estou a tentar ser rápida. Olha, vai ficar assim, eu já te colo melhor. Vou passar para a próxima, vou já aplicar aqui a cola na
próxima, que é para ver se isto está certo. Afinal, isto não tem assim tanta cola quanto eu achava. Vou pôr aqui, larguei. E agora vou tentar ajeitar isto, porque isto está muito mal. Acho que pus pouca cola. Parece-me que esta pestana não vai ficar colada, como deve ser. Pá, não acredito. Não pus cola na ponta. Chorar. Cola, por favor, vai. Tu consegues. Aguenta-te aí. É assim, está a pestana mais bem colada desta vida? Não! Está bem colada dentro da situação que nós temos. Está! Esta deste lado está péssima. As pontas não estão coladas, mas vamos ignorar. Digam lá, o olho já parece melhor, não já? Com a pestana parece que fica logo tudo melhor. E agora, vamos passar para a base. Eu só posso utilizar um pump da base. Um pump, vocês têm só um pump. Eu coloco tipo 2, 3 pumps, faço uma, duas camadas, conforme que eu achar necessário. Eu vou utilizar esta base aqui, também experimentei com vocês no vídeo a testar produtos do TikTok. Tenho gostado bastante de utilizar, tenho utilizado esta semana e eu acho que ela tem uma boa cobertura e que se calhar vai-me safar. Ou se calhar não, porque ela é muito líquida e eu devia optar por uma base mais espessa. Eu não sei, mas nós vamos descobrir. Dentro dos minutos saberemos. E agora? Por favor, Deus do céu, ajuda-me neste momento que eu vou precisar da tua ajuda. Vou fazer um pump. 3, 2, 1. Eu vou fazer o maior pump da minha vida. Como assim? Isto foi tudo meu. Isto foi uma má escolha. Eu devia ter escolhido outra base. Isto é muito pouco produto. Isto não dá para cobrir nem a cara de um bebê, quanto mais a minha cara. Eu tenho muita bochecha para cobrir. Bora lá isto. Bem, vou aqui pegar e eu vou raspar bem esta mão, porque eu não quero que fique aqui produto nenhum. Vou aplicar aqui, pôr um bocadinho na minha testa, vou pôr aqui, aqui, em cima desta borbulha, por favor, que eu preciso. Ok, até está a render. Quer dizer, está a render assim a aplicar, que eu ainda não comecei a espalhar. E acho que vou guardar este bocadinho, este xixinho, caso eu precise para uma emergência. E vamos então começar aqui com a Beauty Blender a espalhar isto tudo. Está a correr bem. Podia estar a correr pior. Tentar passar já aqui base na zona das olheiras. E para a testa. Ainda bem que eu estou de gola alta, porque não há base para o pescoço. É assim, está mal. Não, não está mal. Numa situação normal eu aplicaria mais uma camada, com certeza. Mas dá para passar, não está mal todo. Esta base até tem uma cobertura bastante fixe. A única zona que eu gostava de cobrir mais, eu vim aqui buscar o restinho, portanto, aquele restinho gigante que eu tinha. E eu vou tentar pôr aqui nas borbulhas e aqui na zona das olheiras, para ver se... sei lá, se ajuda. Agora vamos passar para o momento que eu mais temo, o corretor. Então eu vou utilizar aqui o Shape Tape da Tarte e eu vou utilizar um corretor novo. Vou aproveitar e vou abrir um novo. Vamos aqui. É tudo o que eu tenho. Isto, para isto. Estas olheiras gigantes. O que vale é que o Shape Tape é bom a render o peixe e nós só precisamos de um pouco de produto que nós conseguimos fazer com que ele renda. Eu não vou arrumar, vou deixar isto aqui na minha mão, porque eu sinto que depois de espalhar ainda vou querer aplicar novamente. Ainda tenho olheira. Não está mal, também não está excelente, né? Vou aplicar então na zona dos meus olhos, vou aplicar aqui no meu nariz, no queixo. Consigo se calhar tirar mais um bocado de produto para aplicar nesta zona. Nesta zona. Estou aqui a fazer com o dedo para ver se consigo ter mais cobertura, porque a esponja absorve sempre um bocadinho de produto. E agora vou só aqui finalizar com a esponja, só para certificar que está tudo ok. Vocês já sabem que eu sou uma autêntica drama queen e então neste tipo de coisas o drama toma conta de mim. Então, agora para contorno. Para contorno. É assim, eu normalmente utilizo esta paleta aqui da Tarte e utilizo o tom, este tom aqui mais escuro da paleta, para fazer o meu contorno. Problema, eu venho aqui várias vezes porque este produto é extremamente pigmentado e seca um pouco depressa. Então eu gosto de vir, ir construindo e agora não dá para construir nada. Então vou utilizar este pincel aqui. Este pincel é o que eu costumo utilizar normalmente para isto, mas ele não tem produto nenhum, porque como eu vos digo, eu aplico uma quantidade muito pequena. Eu vou colocar aqui, é que eu também não posso pôr demais, mas também não posso pôr pouco. Eu vou fazer assim um dip, né? E isto é tudo o que eu tenho, que eu sinto que é muito. E agora eu vou só pôr assim, né? Vou pôr deste lado. Ah! Estava a ver que já não tinha produto, já me estava a assustar. Antes de utilizar o resto, está no pincel, vou espalhar já isto, porque senão vai dar a geneira e eu vou ficar marcada e eu não tenho mais produto para utilizar para corrigir, né? Já se foi corretor e já se foi a base. Vou aqui à zona da testa, porque eu gosto sempre de aplicar bronzer na zona da minha testa e posso aproveitar e aplicar mais um bocadinho. Mais um bocadinho. Já não há nada neste pincel, isto já não está a dar nada. Estou a começar a ficar toda marcada nas linhas de expressão. Eu hoje vou utilizar
utilizar então o pó da Laura Mercier, que dentro da gama de pós soltos é sem dúvida alguma o meu pó solto favorito de todos os tempos, só que é caro, mas vale o dinheiro. E agora, como é que eu vou fazer isto? Tenho que pensar bem. Eu acho que se calhar vou com a Beauty Blender, vou aplicar o pó aqui por baixo e depois espalho para o resto da cara o pó que ficar aqui acumulado. Se calhar é uma boa estratégia, que assim eu fico com o olho bem fixo e o resto da cara, talvez. Primeiro vou só aqui eliminar estas linhas de expressão que estão a ficar marcadas. E agora, vou com tudo. Está aqui o produto, está aqui a Beauty Blender e eu vou mergulhar aqui dentro. Eu vou mergulhar bem, porque eu quero muito produto. É tudo o que eu tenho. Agora, que está. Já fiquei com menos deste lado. Vou começar a pressionar aqui com a Beauty Blender. Isto não vai dar para espalhar pelo resto da cara. Mais vale ir com a Beauty Blender e fazer assim. Para espalhar, mas não dá. Espalhar o quê? Não há nada para espalhar. Agora vou passar para o iluminador e eu vou utilizar a paleta da Sophie, porque eu sei que esta paleta não me falha nunca. Vou então aqui à paleta da Revolution e vou utilizar uma mistura do dourado com o branco, que é aquilo que eu normalmente faço. Será que eu não posso misturar? Posso misturar, são dois produtos diferentes. Vou misturar os dois, tá? Não julguem. Vou fazer um risco e vou fazer outro risco. Eu estou com uma mão levezinha e agora sim posso começar a tentar esfumar as coisas, pôr um bocadinho no nariz e tentar ficar bem esfumado. Acho que o melhor é aceitar. É aceitar que dói menos. Ainda está a sair. Boa. Ah, até estou iluminada, né? Tá. Coisas podem não estar muito bem esfumadas, mas estão cá. Vou então agora com o pincel mais pequeno e vou aqui ao tom dourado e vou esfregar bem. E agora vou aplicar aqui na zona do canto interno para abrir mais o meu olhar. O batom que eu vou utilizar é este aqui, Jeffree Star. E agora vou rodar bem e vou tirar e pronto. Isto é tudo o que eu tenho. Por acaso até está aqui bastante produto. Se calhar quando eu aplicar os lábios já não vou achar o mesmo. Mas até ficou ali algum pertinho. Bora lá isto. Tenho que trabalhar depressa porque este batom seca rápido. Até deu, o problema é que eu estou com os lábios muito secos, então tenho aqui algumas zonas que o batom obviamente não está a agarrar muito bem. E agora, sabem o que é que vai ser mais ridículo? A quantidade exorbitante de spray fixador que eu vou aplicar. Vocês estão preparados para isto? É que eu não. E pronto, neste momento tenho spray fixador nesta zona da cara. Aqui de lado não interessa, né? As pessoas só olham de frente. E pronto, malta, chegamos ao fim de mais um vídeo aqui no canal. Entretanto, lembrei-me que nós já tivemos um outro desafio de maquilhagem, não é? O desafio de maquilhagem congelada. Esse sim foi o último desafio de maquilhagem aqui no canal. Se vocês quiserem que eu traga mais desafios de maquilhagem, comentem aí desafios diferentes para eu fazer na zona de comentários em baixo. Espero muito que vocês tenham gostado. Honestamente, eu acho que a minha maquilhagem nem acabou assim tão mal quanto isso. Na minha cabeça, a minha maquilhagem ia acabar muito, muito pior do que isto. Sem dúvida que eu precisava assim de mais uma camadinha ou outra, quem sabe, em algumas zonas, por exemplo, de sombra vermelha, aqui nas borbulhas. Enfim, é o que é e é o que temos. Não se esqueçam, obviamente, de subscrever ao canal aí embaixo, ativem o sininho das notificações para estarem sempre a par cada vez que eu lanço um vídeo novo. Sigam-me lá no Instagram. Eu agora vou-me despedir de vocês, espero que vocês tenham gostado e nós nos vemos no próximo vídeo. Beijinhos!